Vamos lá, Luiz Tripa versus Pedro Marques. Previsão 3 rounds de 5 minutos. Agora aumenta a minutagem. Agora é MMA profissional. Não tem caneleira. E a luvinha continua pequenininha, meu amigo. Vamos ver. E vamos torcer agora para que a gente assista alguns nocautes e finalizações. Bora, vamos lá. Luiz Tripa com shorts azul e com shorts preto, tá o Pedro. A Tripa já tentou o chute. Os dois atletas ali com um porte físico e altura bem semelhantes. Muito estudo. Tentou um chute agora aí o Pedro. Faz um chute baixo. Consegue um chute baixo. Luta de bastante estudo nesse começo, hein? Mais um chute baixo ali aplicado pelo Pedro. Ele tá aplicando esses low kicks aí dentro da coxa ali do Tripa. O Tripa tá mais no centro do octógono, mas não tá sendo tão efetivo. Ameaçou agora golpear, acabou recebendo um contragolpe ali do Pedro. Tentou chutar, passou no vazio, Pedro tirou a perna da frente. Responde Pedro. Tenta responder de novo. Defendeu com o joelho essa. Tenta aproximação agora o Tripa. Com o jab direto caminhando pra frente. Tentou uma boa aproximação.
consegue botar para baixo e acaba ganhando a posição de 100 quilos. Consegue repor a meia guarda ali o Pedro. Puxa a nuca ali do seu adversário, Pedro. Tenta laçar a perna ali do Tripa. Segurando a cabeça do joelho ali o Tripa para tentar ganhar de novo a posição de 100 quilos. Manteve a posição de meia guarda. Tripa vai mantendo a posição, Pedro precisa sair daí. Laça aquela perna ali que está dentro da guarda. Mas dali onde o Tripa está, ele pode amassar ali o seu adversário batendo de cima para baixo. O Pedro precisa sair dessa posição incômoda, com as costas ali, chapada ali no solo. Tá aí, tentou dar uma barrigada agora, defendeu bem ali o Tripa. Vem batendo o Tripa. O Pedro tá numa posição incômoda ali. Tripa vai mantendo a posição. Continua dentro da guarda ali o Tripa, a luta tá meio amarrada ali agora. Todo mundo falando, todo mundo dando opiniões e sugestões aqui para os atletas que estão lá no centro do octógono. O tempo passa. O Tripa vai querendo colocar ali agora o Pedro mais colado ali na grade. Vem batendo de cima para baixo. Ótimo. Foi pro pescoço. Salvo pela corneta, salvo pela buzina. A cana do braço do Tripa já tinha passado ali embaixo do queixo do Pedro Marques. Rapaz, que luta. Tava um pouco morna ali, mas agora no finalzinho acelerou legal. Mais 5 minutos de MMA. Segundo round. Tripa versus Pedro Marques. O Tripa com a bermuda branca e o Pedro aí com a bermuda preta. Dois low kicks já aplicados aí pelo Pedro, e que tentou um high kick, agora um chute alto. Bom chute agora, hein? Os partem para trocação ali os dois.
Continua no centro ali do octógono, tenta uma combinação agora. Entrou uma mão esquerda de encontro no rosto ali do Tripa. Minha nossa. Trocação franca dos dois. Tenta um chute giratório agora o Pedro. Tenta um chute alto também o Luiz Tripa. Mão esquerda. Tentou entrar agora com o cruzado o Tripa. Defende ali a posição, vai botar para baixo. Vai para as costas de novo, olha o Tripa aí. Agora com mais tempo, vai chegar. Pegou e bateu. Pegou e bateu. É vitória de Luiz Tripa por finalização. Mata Leão. Mata Leão de Luiz Tripa.